Olá, gente, tudo bem? Esse é mais um simulado das 100 questões para técnico de enfermagem. Essa é a parte 2 e vamos para as próximas 20 questões. Thank you.
E é isso, gente. Esse foi o simulado. Se você quer ter acesso a todas essas questões gabaritadas por apenas R$ 15, o link está na descrição. Baixe o aplicativo e chama no WhatsApp que o envio é imediato. Até a próxima.